Olá, bom dia! No TJ Regional, edição da tarde de hoje, você vai ver. Armazém Paraíba continua com a campanha Folia de Economia. Decisão judicial sobre ação de alunos com deficiência. Patrões e empregados devem iniciar a revisão dos direitos de várias categorias. São os destaques de hoje do TJ Regional, que está começando agora. O Armazém Paraíba continua com a campanha Folia de Economia em Tucuruí. Ainda dá tempo de aproveitar as ofertas em todos os departamentos da loja. A Folia de Economia no Paraíba se estenderá durante toda esta semana em Tucuruí. E o melhor, com ofertas em todos os departamentos. Olha, as ofertas do Armazém Paraíba ainda continuam essa semana em todos os departamentos. Você vai encontrar o melhor da moda, o melhor para você mobiliar sua casa, para você usar seu smartphone. Todos os departamentos em promoções, calçados, confecções, tecidos, móveis, eletrodomésticos, tudo com menor preço. O Armazém Paraíba está com exceções de calçados e confecções repletas de produtos com preços promocionais. No setor de calçados, você vai encontrar tamancos infantis a partir de R$ 14,90. Temos tênis infantis de várias marcas, vários modelos a partir de R$ 49,90. Você vai encontrar no setor feminino, no setor de calçados, você vai encontrar sapatilhas a partir de R$ 29,90. Temos sandálias femininas a partir de R$ 39,90. Você vai encontrar na seção masculina sapatênis a partir de R$ 69,90. E você vai encontrar sapato social a partir de R$ 79,90. No setor de confecções, você vai encontrar os melhores looks da moda que chegaram no Armazém Paraíba em todos os departamentos. Setor infantil, setor masculino, setor feminino, tudo para você. No setor infantil, você vai encontrar camisetas infantis a partir de R$ 14,90. Você vai encontrar conjuntos a partir de R$ 29,90. Você vai encontrar no setor feminino, você vai encontrar shorts a partir de R$ 59,90. Short jeans a partir de R$ 59,90. Você vai encontrar blusas regata a partir de R$ 17,90. Você encontra também na seção masculina, você vai encontrar cuecas a partir de R$ 9,90. Você vai encontrar calças a partir de R$ 49,90. Você vai encontrar camisetas a partir de R$ 29,90. Para você aí ficar bem vestido no setor da moda, no setor de confecções. Os tecidos estão com descontos na Folia de Economia no Paraíba. Tecidos para toalha de mesa a partir de R$ 9,90 o metro. Você vai encontrar rendas a partir de R$ 9,90 também o metro. E você vai encontrar também tecidos de várias marcas, de vários modelos, várias estampas. Com o menor preço da cidade, você ainda pode parcelar no crediário próprio da loja. As promoções também são encontradas nos departamentos de móveis, eletrodomésticos e tecnologia. Você vai encontrar berços masculino ou feminino a partir de R$ 269,90. Você vai encontrar cômoda azul e rosa também a partir de R$ 239,90. E guarda-roupas a partir de R$ 349,00 à vista. No setor de eletroportátil, você encontra ventiladores, liquidificador, ferro de passar, cada um a partir de R$ 69,90. No setor de tecnologia, você encontra os melhores smartphones, tablet, notebook com o menor preço da cidade. Você vai encontrar hoje smartphone Samsung a partir de R$ 49,00, a parcela de R$ 49,00. Ou à vista, R$ 449,00 à vista. Você encontra também smartphone J5 a partir de R$ 999,00. Temos smartphone LG K10 a partir de R$ 999,00 à vista. Você que vai voltar às aulas tem os notebooks para você aí ficar conectado também. Temos celulares, dois chips com rádio, lanterna a partir de R$ 99,00 à vista. Então aproveite, o menor preço, o maior assistimento, mais facilidade. Armazém Paraíba, sucesso em qualquer lugar. Vamos falar de educação. Você sabe por que fazer graduação na Unopar é diferente? Então eu vou te explicar. Além de estudar fazendo os seus horários e contar com o apoio de um tutor online para tirar as suas dúvidas, só na Unopar você tem aulas presenciais, transmitidas ao vivo com o professor. Educação à distância é assim, só na Unopar. Um dos cursos oferecidos pela Unopar é enfermagem. Na metodologia de educação à distância semipresencial, é perfeito para as pessoas que precisam de flexibilidade de tempo, mas não abrem mão de qualidade, pois o diploma e o conteúdo teórico e o prático são iguais aos de um curso presencial. Agende sua prova qualquer dia e qualquer hora. Unopar, aqui você nunca está sozinho. Veja a seguir, decisão judicial sobre ação de alunos com deficiência. Todo
material escolar está com 31% de desconto nas compras à vista acima de R$ 31,00 e 20% nos cartões de crédito parcelado em até 3 vezes. Isso mesmo, essa promoção especial é na Galeria 31. O que era bom ficou melhor ainda. Tem mochilas, lápis de cor, cadernos, estojos e muito mais. 31% de desconto nas compras à vista acima de R$ 31,00 e 20% nos cartões, dividindo em até 3 vezes. Facilidades assim você só encontra na Galeria 31. O preço que você procura e a qualidade que o seu filho merece. Ande um pouquinho e economize um montão. Galeria 31, na 31 de março, 342. Decisão judicial determina que o Estado do Pará realize processo simplificado para contratação e lotação em todas as escolas de ensino médio do Estado em quantidade compatível com a quantidade de alunos com deficiência. Confira na reportagem. No ano passado, uma decisão judicial determinou que o Estado do Pará e a SEDUC promovessem a contratação de um professor com formação em Braille para que o aluno Daniel Rabelo dos Santos, deficiente visual, pudesse estudar na Escola Estadual de Ensino Médio Severo Alves, em Breu Branco. Em seguida, também através de uma ação civil pública, a Justiça determinou que a SEDUC desse suporte para 8 alunos portadores de múltiplas deficiências durante a formação escolar no ensino médio. A Defensoria Pública foi procurada há algum tempo atrás, ainda no ano passado, para resolver questões pontuais relacionadas a 2 grupos de estudantes do município de Breu Branco. Nós ingressamos com uma ação pedindo para que o Estado contratasse os profissionais adequados para atuarem junto a esses alunos com deficiência e logramos êxito, inclusive já com sentença do juiz transitado em julgado, obrigando o Estado a cumprir com esse papel constitucional que a eles é determinado. Desde então, estudantes da região do Lago de Tucuruí lutam pelo direito à educação inclusiva. A Defensoria Pública do Estado do Pará, Núcleo Regional do Lago de Tucuruí e o Ministério Público do Estado do Pará propuseram uma ação civil pública visando resolver definitivamente essa situação, não apenas na região, mas também em todo o Estado. Assim, como explica o defensor público Pablo de Souza Melo. Considerando que foi constatado previamente, através desse procedimento administrativo, a Defensoria e o Ministério Público ingressaram com uma ação civil pública no ano passado, em 2016, solicitando que a decisão da Justiça se estendesse para todos os alunos nas mesmas situações, para a gente evitar várias sentenças isoladas relacionadas a casos de estudantes. Em particular, preferimos adotar fazer um pedido para que essa decisão do juiz se estendesse para todo o Estado. Alunos com deficiência podem comemorar. Uma decisão judicial determina que seja realizado dentro de um prazo de 30 dias o processo simplificado para contratação e lotação em todas as escolas de ensino médio do Estado do Pará em quantidade compatível com a quantidade de alunos com deficiência. Agora, dia 17 de fevereiro de 2017, o juízo da comarca, da primeira vara aqui da comarca de Tucuruí, entendeu por bem acatar o pedido feito tanto pela Defensoria Pública quanto pelo Ministério Público, obrigando o Estado a, no prazo de 30 dias, promover a contratação desses profissionais para passarem a atuar junto a esses alunos com deficiência. Ainda de acordo com a decisão judicial, uma audiência de mediação deve acontecer em junho deste ano. A decisão do juiz passa a valer a partir do momento em que o Estado é intimado dessa decisão em tutela de urgência, dessa decisão interlocutória, e aí já tem que começar a tomar as providências devidas de acordo com a decisão do juiz. E a gente tem uma audiência marcada para junho de 2017 para ver se consegue resolver de uma vez por todas a situação. A ideia do juiz, né, que vem de encontro com o que o novo Código de Processo Civil determina, é designar essa audiência de mediação para que a gente chegue num grande acordo e resolva o problema de todo mundo, que é exatamente isso que a gente quer, que a situação desses alunos sejam resolvidas com a mais rapidez, de forma mais rápida possível.
Em nota, o governo do Estado do Pará informou, através da Secretaria de Estado de Educação, a SEDUC, que é sensível à necessidade de atendimento especial para os estudantes com deficiência da rede pública estadual e adotará todas as medidas necessárias para conciliar o interesse deste público com a finalidade de melhoria do ensino. Daqui a pouco, patrões e empregados devem iniciar a revisão dos direitos de várias categorias. A maioria dos patrões e empregados brasileiros sentam para discutir as revisões dos direitos de várias categorias. Isto porque o mês de maio marca as comemorações em homenagem ao trabalhador. O início de maio marca as comemorações em homenagem ao trabalhador. É nesse mês que a maioria dos patrões e empregados brasileiros sentam para discutir as revisões dos direitos de várias categorias. As negociações são reunidas nas normas coletivas. Esse acordo em que as partes chegam, ela passa a ser lei entre as partes. E aí lá eles podem estabelecer piso salarial, índice de reajuste, auxílio alimentação, fornecimento de equipamentos de proteção individual. Não há uma limitação para o que vai ser estabelecido nas normas coletivas, né? O que não pode hoje é você estabelecer algo menor do que a lei concede ao trabalhador. O período em que as normas coletivas passam a vigorar é conhecido como data base. A deliberação que orienta reajustes salariais pode beneficiar também quem não está mais na folha, como é o caso de William, que foi demitido antes de conhecer os valores do acordo. Ninguém informou nada para a gente a respeito de data base. Ele ainda tem o direito a receber o reajuste. Se o trabalhador for demitido antes da definição da data base, ele pode recorrer. E em um segundo momento, garantir que os valores da rescisão sejam revistos de acordo com o que foi estabelecido entre patrões e empregados. Por exemplo, se a data base é dia 1º de maio, muitas vezes os sindicatos conseguem chegar a um denominador comum depois, né, lá para o agosto, por exemplo. O que resta ao trabalhador? Ele recebe aquele valor com base no ano passado e aí ele pode pedir diretamente à empresa que pague as diferenças decorrentes da data base e se a empresa não pagar, ele pode acionar a Justiça do Trabalho para pleitear essas diferenças. Fernando trabalhava como técnico em elétrica. Foi demitido há 10 meses, na época da definição da data base. Ainda tem muitas dúvidas sobre os benefícios que teria direito. Com relação à estabilidade, porque eu sei que algumas categorias têm acordo coletivo que garante estabilidade no acordo. Eu queria saber se a CLT cobre essa estabilidade também. Este advogado explica que no caso de Fernando, a lei não prevê estabilidade. Mas o funcionário que for desligado em períodos de acordos trabalhistas pode receber indenização. É o funcionário que é demitido 30 dias antes da data base. Ele tem o direito de receber uma indenização da empresa no valor de uma remuneração dele. Não quer dizer que ele esteja estável. A empresa pode demiti-lo, mas deve indenizá-lo. O trabalhador deve ficar atento aos prazos. Os sindicatos precisam fazer a sua parte. Para assegurar os direitos, na dúvida, o ideal é procurar um advogado. De preferência um especialista na área, porque o advogado ele vai conhecer o caso dele e vai orientá-lo da melhor forma, a melhor forma de agir. O extintor de incêndio é um equipamento de segurança indispensável para todos os tipos de instalações prediais. E a Parafogo Extintores tem o extintor que você precisa. Extintores de pó químico seco, CO2, água pressurizada, automotivos classe ABC de 1 kg e muito mais. Tem fitas de demarcação de solo e antiderrapantes. Trabalhamos com recargas de extintores com certificação em metro. Parafogo Extintores, Magalhães Barata 97, próximo à Câmara Municipal. O TJ Regional fica por aqui. Agradeço a sua companhia e a sua audiência. Desejo uma ótima tarde para você e te espero amanhã. Tchau e até lá!